E aí pessoal, tudo bem? Hoje vou trazer para vocês aqui mais um fornecedor de eletrônicos, tá bom? Aqui pessoal, olha só, Xiwan, aparelhos eletrônicos atacado e varejo, tá bom pessoal? Fica aqui na Rua do Nogueira, 180, Recife, Pernambuco, tá? Vamos pro vídeo. Começar pessoal, aqui pela parte dos fones de ouvido, tá? Como sempre aqui, olha só, muita variedade mesmo de fone de ouvido. Aqui você vai encontrar de tudo um pouco, tá? Campainha, caixinha de som, carregador que não pode faltar, né? Então, pessoal, tudo que vocês quiserem aqui nessas lojas que eu estou mostrando para vocês em Recife, vocês vão encontrar bastante coisas, tá bom, pessoal? Tá mostrando a loja aqui para vocês, tá? Carregador sempre importante ter na loja de vocês aí, tá? Aqui na minha loja é um campeão de vendas, tá? Todos os tipos de carregadores tem que ter em uma loja de eletrônicos, tá? Também tem calculadoras, mais fones de ouvidos. Variedade enorme, pessoal, de fones de ouvidos, tá? Também tem teclado para TV Box, tá? Calculadoras, grande variedade também em calculadoras. Todos os fornecedores que eu compro, pessoal, vou estar passando aí para vocês, tá? Tentando ajudar vocês também que tem vontade de abrir uma loja ou coisa do tipo, ok? E eles também vendem no varejo, tá, pessoal? Atacado e varejo aqui. Aceita nós, Brasil, vai! Tô chegando, tô casado e tem uma namorada não sabe quem é. Carregador portátil, pessoal. Muito vendável também, tá? Capinhas para celular, películas, aqui você consegue encontrar também, tá? Película 3D, vende pra caramba, tá, pessoal? Vende bastante. Grande variedade aqui de capinha para vocês. Caixinha de som também com ótimas variedades de preços também, pessoal. A loja é enorme, pessoal. Venha conferir aqui, tá? Microfones. Vocês podem vir aqui que será sempre bem atendidos. Tem nossa amiga Érica aqui, ó. Podem vir que vocês vão ser sempre bem atendidos, tá? Tá vendo? Érica aqui, responsável aqui, uma das vendedoras que tem aqui, vai atender vocês. E vocês vão sair daqui super satisfeitos, tá? Super indico aqui. Fui muito bem atendido aqui, tá? A loja é grande. Pode vir que você vai encontrar variedades e bom preço. Luminárias, pessoal. Todos os tipos de luminárias aqui você vai encontrar. Suporte para TV, tá? Suporte para TV. Aqui está um pouco mais caro, pessoal. Eu encontrei mais barato em outros lugares, tá? Aqui está R$14. Eu encontrei a 13 até a 12, tá? Controle também para PlayStation. Pilhas, pessoal. Pilhas é importante ter também na sua loja, tá? Cavalinho upa-upa. Também é bom deixar na frente da sua loja, pessoal. Chama bastante atenção. Fones de ouvidos, né? Tem uma grande variedade também. Esses games, pessoal, faz muito sucesso também, tá?
Sensor de estacionamento, esses relógios inteligentes também, pessoal, com preço ótimo aqui, tá? Pode vir conferir. Vou estar mostrando para vocês aí, pessoal, minhas compras aqui, tá? Massageador. Tripé, suporte para celular. Tem bastante também, tá? Esses ring lights, pessoal, o pessoal procura bastante, tá? Você tem que ter na sua loja. Esse maior tá 105 e esse menor tá 80 reais, tá bom? Então, você pode vir aqui procurar nessas lojas aqui, todas elas têm. Essa luz aqui também, pessoal, você conecta lá e ela sai um som. É uma caixinha, mas é uma lâmpada, tá bom? Olha! Caixinha de som tem com força, tá, pessoal? Tem de todos os tipos, todos os tamanhos e todos os preços. Bola também, pessoal, olha só, bola. Também comprei para minha loja aqui.